E aí, esse é o Rango, eu sou o Tadeu, e hoje eu vou fazer uma receita, a gente vai fazer um muffin. O muffin é aquele bolinho, né? Parece um cupcake, só que ele não tem a cobertura. Então hoje a gente vai fazer um muffin, é um muffin de fubá, um muffin bem brasileiro aqui para combinar com a minha camisa. Não sei, só sei que foi assim. Lá do Alto da Compadecida, essa camisa da Chico Rei, muito legal. Um abraço pro pessoal da Chico Rei. Então a gente vai fazer um muffin de fubá com goiabada. Eu acho que vai ficar bom isso aí, né? Dá uma olhadinha. Vamos pôr aqui na medida, olha, uma xícara de fubá. Uma xícara de farinha de trigo. Vou colocar aqui na mesma medida. Até completar duas xícaras agora, né? E agora eu vou para os líquidos, olha. Aqui tem uma xícara de leite. Um ovo. Pode colocar o ovo aí. Uma colher de sopa caprichada aí de margarina. Vamos bater aqui os líquidos. Bateu aqui, começou a misturar. Vamos colocar o pó. Terminar de bater. Como é uma massa de bolo, talvez ela fique mais pesadinha, a gente precisa ir abrindo aí o liquidificador. E dando uma mexidinha aí para ajudar isso aqui a processar. Começou a misturar, a gente vai colocar uma xícara de açúcar. E por último, uma colher de sopa de fermento em pó. Essa tampinha aqui dessa marca, ela já é medida, aí você faz na medida certinha na sua casa. Quando coloca o fermento, você pode mexer com a colher já. Ele mistura bem. Aqui a gente vai comprar goiabada no mercado, ou tem umas muito caras, que não vale a pena colocar na receita, que é uma receita simples, umas muito baratinhas. Essa daqui eu paguei uma média de R$ 4. Para essa receita ela é legal, mas para comer como doce... A gente vai cortar em pedacinhos assim, olha. Um pouco mais de 0,5 cm as fatias. Forno pré-aquecido a 200 graus, já pode ir aquecendo seu forno. A hora que chegar nesse estágio aqui de cortar a goiabada, já vai aquecendo o forno. Essa parte é meio que a gosto, gente. Você põe aí o quanto de goiabada você acha que fica bom. Não pode esquecer que o muffin é de fubá, né? Então se colocar muita goiabada, isso aqui não vai dar ponto. E aí é só a gente preencher as forminhas aí. Um pouquinho acima da metade. Então é o seguinte, pessoal, a goiabada que a gente cortou, a gente vem agora aqui e coloca os pedacinhos dentro da massa. Tá pronto aqui, agora vai pro forno. Mais ou menos uns 20, 30 minutos eu já volto para dar o tempo certinho para vocês. Arrumar essa luz aqui que tá começando a escurecer, daqui a pouco a gente não consegue filmar mais nada. Eu já volto pra gente ver como é que isso aqui ficou. Ficaram prontos aqui os nossos muffins. A receita rendeu 12, assim, bem bonitinhos, assim, cheios, ficou bem legal. É, agora vamos ver como é que isso aqui ficou. Eu peguei um aqui pra gente abrir. Eu vou aqui mostrando pra vocês, vou aqui no detalhe também. Olha aqui, gente. Ó. Eu coloquei bastante goiabada, então ele ficou bem recheadinho. Aí você vê o quanto que você vai colocar. Agora vamos experimentar aqui, ver como é que ficou. Bom, gente, o meu tá quentinho ainda. Então tá com aquele gostinho do bolo de fubá, com docinho da goiabada, ficou realmente muito bom. Sabe, lembra aquele café da tarde na casa de vó? Bolinho quente, o tá muito bom. Aqui na descrição, além de todos os ingredientes, tem a lista dos nossos parceiros. Se você quiser a camiseta, Chico Rei é muito legal. O Barba Brava aí, que são os produtos pra barba. Todos os nossos parceiros estão aqui na descrição. Um abraço, galera. Esse foi o Rango.